E fala galera, eu sou o Dash, bora lá para mais um pack game completo. E hoje trazendo aí Jurassic Park do Master System, galera. Lembrando que eu já zerei esse game, está aí na descrição o link para vocês assistirem. Vocês também vão poder jogar, porque eu vou deixar a ROM. Com essa ROM, vocês conseguem jogar no emulador. Eu vou deixar aí o link fixado nos comentários. Então vai vir a ROM, ó. E mídia, é tudo isso que eu vou mostrar agora aqui para vocês, vai estar aí disponível também, ó. Então vai vir a ROM e em mídia nós vamos ter aí a capa do game, ó. O box 3D. A capa frente e verso. Fan art. Olha só que bacana, velho. Uma imagem completa, uma imagem de fundo, box 3D, o cartucho, o nome do game, ó. Manual com as instruções. O menu inicial. Jogo de 1993. E o cartucho, a fitazinha aí do Master System, ó. Tem o trailer e tem outras mídias aí que vão estar disponíveis para vocês. Já vão deixando o like e falou, galera. Valeu!